um pouquinho do meu dia, contar um pouquinho da preparação, as novidades, e dar uma dica muito importante aí para quem tem inflamações e dores articulares. Acabei de preparar aqui minha primeira refeição. Para quem não sabe, eu estou em pré-contest. Eu finalmente vou poder estrear na liga profissional. Desde que me tornei profissional em 2019, ainda não consegui encaixar em nenhum evento. Mas agora estamos a pouco mais de 7 semanas para o campeonato em Porto Rico. Então a dieta já está um pouquinho mais restrita, já estou fazendo um pouquinho mais de cardio. Mas o físico está ficando muito bom, vocês vão ver uns trechos aí no vídeo. O Aceto costuma mexer quase que diariamente, então hoje eu não tive cardio em jejum, mas habitualmente estava fazendo 45 minutos todos os dias. E eu estou bem ansioso e com uma expectativa muito grande. A gente conseguiu fazer bastante barulho até no cenário internacional, rolando algumas entrevistas, alguns reposts. Então acho que a gente vai forte lá para Porto Rico, vamos fazer barulho lá. Literalmente é a aplicação de ozônio na articulação. Então o pessoal que treina mais tempo aí vai saber do que eu estou falando. As tríceps testa, francesa, alguns exercícios paralela, se torna muito difícil devido às dores articulares, né? Para quem acompanha mais tempo, se vocês lembram, eu tive um quadro de epicondilite que se arrastou por muito tempo, por meses. E eu consegui melhorar essas dores articulares e tratar essa inflamação do epicôndilo com a ozonoterapia. Então, busquei essa alternativa. Eu já tinha tomado vários anti-inflamatórios orais, já tinha feito semanas regenerativas, semanas até mesmo sem treino, mas nunca recuperava 100%. Então, quero dar essa dica para vocês, quero mostrar um pouquinho para vocês como é que funciona, explicar um pouquinho melhor. Eu tenho certeza que vai ser muito útil para muita gente que está acompanhando aí. Vamos chegar aqui na clínica CETEC. Então vamos achar a menina para fazer as agulhadas aí. Oi, tudo bem? Oi, pessoal da Integral TV aí. Tudo bem? Essa é a Sabrina, ela aqui. Tem as mãos de fada, vocês vão ver o que ela faz aí e não dói. Garanto que não dói. O ozônio ele atua como anti-inflamatório, analgésico, antifúngico. Aí dependendo do que a gente for fazer é a concentração diferente. Aí tem o cilindro aqui de oxigênio, que ele vai passar pelo gerador. Ele separa as moléculas do oxigênio e agrupa em 3 de novo que forma o ozônio. Aí a gente aplica direto no local, ele vai modular as células inflamatórias, tirando a dor, a inflamação. Aí a gente fez o protocolo de 10 sessões 2 vezes por semana para não dar o tempo de sair o ozônio ali do local. Aí depois a gente faz mais 10 uma vez por semana. Mas esse tratamento é para nós atletas, né? Que já estamos num quadro crítico, né? Uma pessoa que não está acentuado, dá para fazer menos sessões, dá para fazer diferente. Dá, né? Depende muito de como está a inflamação. Então, assim, dependendo da pessoa, a gente faz uma vez por semana, mais 5 sessões, mas como o deles já é mais crônico e não tem parada, a gente faz direto daí. Aí é mais forte a quantidade de vezes que a gente faz na semana. Posterior aqui, não sei onde é melhor.
explicou também que ele procura a inflamação, né? Isso, ele corre, que a gente aplica, ele vai procurando onde está inflamado. Então, quando está inflamado, a dor ainda é maior. Você sente mais dor quando ele está... As primeiras foi mais dolorido. Foi. Aí, a gente já fez aí umas 12 sessões, eu acho. Foi, né? Nossa, na articular mesmo, uma, duas sessões, já muda da água para o vinho. Só que daí não tratou ainda, né? Tá meio que camuflando a dor. Então não adianta, no nosso caso, parar, né? É igual, sei lá, tomar um anti-inflamatório uns dias, vai passar a dor. Exatamente. Mas tá ali o problema, só camuflou, né? Tem que terminar o tratamento. Precisa do joelho. Você é brabo no joelho. Joelho é mais legal. Ela se diverte, mas. Mostra o tamanho disso aí. Não é qualquer joelho, qualquer ombro aqui, né? Não dá pra usar. Quando eu vim aqui, achei que era agulha de insulina. Boa. Foi tranquilo até. A máscara não deixa eu mostrar as expressões, né? Máscara. Dá um sustinho nesse aqui, porque tu não sabe quando vai vir ou... Vou te avisar então. Vou furar. Não pule. Tranquilo, né? Aham. Uhum. Não dói nada. Ficou nos dois já? Já. Porra. Ficando bom nesse negócio aí. Ele e o Pacho. É isso, né? Vamos chorar, né? Olha o aí. Resto, você e o Pacho. O Zanco é chorão. O Zanco nem chora. Então, mais uma sessão concluída com sucesso. Obrigado, Sabrina. De nada. Até a próxima. Até terça. Até. Tchau, tchau. Pessoal, queria mostrar um pouquinho desse tratamento com vocês, que tem sido fundamental no desempenho dos meus treinos, ainda mais depois que eu mudei para Curitiba aqui treinando com o Pacho, então a intensidade é muito alta e no final dessa preparação tem sido crucial para que eu consiga continuar treinando em alto nível todos os dias, né? Essa clínica aqui em Curitiba é a clínica CETEC, quem for da região aí eu recomendo, tem ótimos profissionais, vocês vão estar em boas mãos. Quem tiver ainda alguma dúvida, que não entendeu bem, pode entrar em contato comigo, com o Pacholoc ou com o Zancanelli, a gente faz o tratamento todos aqui, a gente pode estar auxiliando um pouquinho mais de vocês. E queria pedir aqui para vocês deixarem nos comentários, sugestões, o que vocês querem ver. Voltando 7 semanas aí, a gente está a fim de gerar muito conteúdo do final dessa preparação. Então vamos participar, vamos fazer acontecer e tamo junto.